Ya me acostumbré, ya me acostumbré a siempre ganar como el 23. Ya me acostumbré, ya me acostumbré. Beleza? Se liga só, nós estamos gravando hoje no modo diferente aqui no Electric Simulator. Espero que vocês curtam aí a viagem, um rolezinho na verdade. Desse modo diferente, mano, em terceira pessoa aí. Sei lá se eu posso chamar de terceira pessoa. Mas esse modo de gravação, galera. Espero que vocês curtam. Eu não vou falar muito, mano, vou deixar mais vocês apreciarem, beleza? Vamos nós. Thank you.